Duas meninas todas lutando judô. Tira o dedo do pilão do cara. Ai, meu joelho. Oh. Pera aí, Leandro. É doido. Deu um negócio no meu joelho, já com o bisuí. Deu. Ai, meu joelho tá ali, tá assim. Amor à primeira vista. Ó, vidraça, vidraça, tá aqui. O povo fica olhando. Ele já volta a cabeça. Se você der...